Oh, Frederick. Olha só eles. É quase impossível... escolher, eu sei. São todos... lindos. É. Sabem o que é lindo? Lindo é vocês saberem o que o outro vai dizer antes mesmo de ser dito. Não que seja da minha conta. É, pois é, acontece depois de tantos anos de casamento. É, numa família. Família. Uau. Bom, se querem uma família, aqui é o lugar certo. Eu tenho certeza de que vão achar o que procuram. Se querem uma menina, Susan lê francês. E a Edith sapateia enquanto faz bolas. Ou talvez queiram um menino. Na verdade, a gente estava pensando nisso. Bom, nesse caso, Benny faz acrobacia. E o Andy faz 100 metros rasos antes que digam preparar já. Conhece todos por aqui, não é? Bom, é natural depois de tanto tempo. E admitam, poucos adotariam... alguém como eu. Mas não devem se preocupar com a escolha, não. É sempre assim. Primeiro não sabem o que fazer, aí ficam com medo. Aí conhecem um deles, falam com ele. E de algum modo, vão saber. Tem certeza de que poderão lidar com essa... originalidade? Ah, claro, claro. Essa originalidade encaixa-se perfeitamente na nossa família. Perfeitamente. É, senhor e senhora Little, nós desencorajamos os casais a adotarem crianças de outra... espécie. Isso raramente dá certo. Dessa vez vai dar.